Caros gamers, você que acompanha o mundo dos jogos e essas notícias, já tá ciente, né? Todo dia sai algum vazamento, sai alguma notícia de GTA 6. A gente já tá há anos esperando pelo próximo título da franquia da Rockstar, a gente tá há anos na expectativa, na hype, só imaginando que esse estúdio americano vai trazer pra gente de foda. Qual vai ser o próximo capítulo da franquia mais conhecida, mais amada e mais odiada do mundo dos games, né? E cara, nesse momento que a gente tá esperando por qualquer informação, a gente tem muitos vazamentos, a gente tem muitos rumores, mas olha, finalmente parece que a gente tem algo concreto, a gente tem algo certeiro, porque as informações que a gente vai passar pra vocês hoje são informações de dentro da própria Rockstar, de funcionários da Rockstar que estão alegando algo surpreendente, algo que a gente não tava esperando mesmo, que GTA 6 está no início do seu desenvolvimento. A Rockstar tá ainda no começo de fazer o jogo e parece que vai demorar pra caralho pro GTA 6 das caras. Galera, quem fala com vocês é o Lionel Central. E agora, eu acho que a gente vai passar pra vocês essa notícia um pouco decepcionante, né? Porque a gente tava na hype de já ver um trailer em breve, né? Talvez esse ano que vem, de um trailer de GTA 6, mas parece que não vai ser bem assim, né, cara? Exato, e é importante dizer que isso aqui, essa matéria foi feita pela Kotaku, pelo Jason Schreier, que é um cara que já trouxe umas matérias muito interessantes e que ele tem muito contato na indústria. Inclusive, foi ele o responsável pelo artigo que a gente usou pra fazer a saga Anthem, que ele descobriu todos os podres que estavam rolando dentro da BioWare, né? Então, tipo, isso aqui claramente é uma coisa real, claramente ele conseguiu conversar com essas pessoas, e tem informações aqui não só decepcionantes, como também que vai gerar um grande debate entre a comunidade gamer, porque provavelmente GTA 6 vai ser um jogo totalmente diferente do que você imagina. Exato, realmente é bem diferente, é bem surpreendente, e a gente vai passar todas essas informações para vocês. Olha, antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nada. E galera, como o próprio White falou, o artigo que a gente vai mostrar para vocês hoje era o website Kotaku, escrito por Jason Schreier, esse que é um jornalista gamer de verdade. Isso é jornalista, galera. Esse cara é um jornalista de verdade, não é o jornalistazinho que a gente tanto zoa aqui na Central, né? Esse aqui merece reconhecimento, cara. É, porque esse cara é foda. A gente já trouxe muito vídeo de jornalistazinho aqui na Central, zoando os caras com essas opiniões de merda, fazendo cagação de regra. O Jason Schreier é um jornalista de verdade, porque o cara vai atrás de matérias, ele entra em contato com desenvolvedores, ele pega relatos, ele dá provas. Então assim, o Jason Schreier é um cara que realmente traz grandes furos e grandes vazamentos reais do mundo dos games. Como o próprio Rod falou, a história do Anthem, do desenvolvimento das mentiras do Anthem, veio dele. Não só de Anthem, mas de Borderlands, de GTA, de muitos outros jogos, foram diretamente do Jason Schreier. Então assim, ele é um cara muito famoso, ele é um cara que tem muitos contatos na indústria dos games, e ele fala, né, ele fala com os desenvolvedores, anonimamente, é claro, e expõe esses casos. Se eu não me engano, então, foi ele que falou que The Last of Us ia ser adiado. É, ele já sabia disso desde antes de todo mundo, entendeu? Então esse cara realmente tem contatos dentro da indústria, e esse cara realmente tem propriedade. Então, basicamente, a gente tá falando tudo aqui que a gente vai passar pra vocês como fatos, porque fica subentendido que é tudo fato, fica subentendido que todos esses são relatos oficiais de funcionários da Rockstar. O artigo vem do post que se lê como 18 meses após Red Dead Redemption 2, a Rockstar fez grandes mudanças culturais. E nesse artigo ficou bem longo, né, publicado ontem mesmo no website da Kotaku, É um artigo longo de diversos relatos de desenvolvedores, ex-funcionários, funcionários atuais da Rockstar, que estão contando como que tá sendo difícil trabalhar na Rockstar, mas que as coisas estão melhorando. Ficou muito popular que lá em 2018, quando a gente teve o lançamento de Red Dead 2, a gente teve uma grande crítica, uma grande polêmica rodeando a Rockstar devido à cultura de crunching. Crunching é quando você, como um desenvolvedor de games, tem que trabalhar tipo o dia inteiro, a noite inteira e o final de semana inteiro fazendo hora extra para poder lançar um jogo na data estipulada, né? Vocês sabem que isso rola toda hora, né? Os caras vão lá dão lá uma data, ah, o nosso jogo vai lançar no Natal. E aí, até chegar o Natal, dá um monte de problema, os caras descobrem bugs, os caras não conseguiram terminar o trabalho a tempo. Então, o que acontece? Eles começam a fazer hora extra, começam a correr, começam a trabalhar excessivamente só pra terminar o produto e o produto lançar bem. Isso rola com toda a indústria. Só que em 2018, foi revelado que a Rockstar estava no nível absurdo. A gente estava falando de pessoas que estavam trabalhando 100 horas por semana. É mais uma média de
15 horas por dia. E o cara trampando full time desenvolvendo o jogo. Então começou-se a ter uma crise dentro da Rockstar e um monte de críticas por desenvolvedores, agências de saúde e os gamers assim, que estavam cobrando uma atitude da Rockstar. E esse artigo mostra como que depois daquela situação as coisas estão melhorando na Rockstar. Então a Rockstar tá adotando novas políticas, tá contratando galera para fazer treinamento de liderança, de questão de educação, eles estão colocando pessoas de outras subculturas. Então parece que a Rockstar tá melhorando como companhia. Né? A gente sempre viu a Rockstar como aquele estúdio putão que faz o que ele quiser, quando quiser, na hora que ele quiser, ele tá cagando pra todo mundo. Se você se sentiu ofendido, foda-se. E eu acho isso muito da hora na Rockstar. Mas parece que mais legal do que isso, parece que agora eles estão tratando todo mundo lá dentro da companhia com respeito, respeitando a saúde dos seus funcionários e respeitando o bem-estar deles, que isso com certeza é o mais importante acima de tudo, porque sem desenvolvedor não tem jogo nenhum, não é mesmo? Exato, exato. E outros estúdios já fizeram isso e tomaram o expose do próprio Jason Schreier. Teve também a BioWare, se não me engano, recentemente também o estúdio The Last of Us, né? A Naughty Dog. Então, assim, eu fico feliz que as pessoas vão ter uma condição melhor de trabalho, mas a gente também tem que pensar o seguinte, que isso aqui, a gente vai ficar num dilema agora. Mano, se você pensar, cara, o estúdio tá cheio de bugs no final de desenvolvimento, eles começam a descobrir um monte de coisa, tem que lançar o jogo de uma vez, o que que você faz? Você adia o jogo e dá mais tempo pro desenvolvedor? Ou você bota todo mundo pra trabalhar e lança naquela data? É um dilema. E muitos estúdios estão cagando pra isso. Tipo EA Games, ó, tem a data aqui, dane-se BioWare, faz aí o jogo e a gente não tá ligando se vocês estão fazendo crunch ou não, né? Mas também a gente tem que pensar aqui. Cara, se a empresa tá visando lucro, se a empresa não quer expandir o tempo do desenvolvimento, os jogos vão sair cagados ou vão sair bons com um desenvolvedor com problema psicológico, tá ligado? Sim. Então, essa é a questão aqui, né? Tem que pensar nos dois lados, né? E é muito difícil a gente conciliar essas duas coisas. Até tem um desenvolvedor que falou uma vez, acho que foi o Neil Druckmann, da Naughty Dog, que disse que se você quiser ter uma saúde boa no seu estúdio, você não tem que pensar em fazer o jogo do ano. Porque as duas coisas não tem como. Ou você faz o jogo do ano e todo mundo se mata trabalhando, ou você não faz o jogo do ano e lança um jogo mediano. É isso, é tenso, velho. Exato, você tem que tentar alcançar o que é uma média entre esses dois casos, exato, né? E no caso da Rockstar é difícil, porque todos os jogos deles são sempre, tipo, o jogo do ano mesmo, o jogo dos últimos anos. Eles sempre, quando lançam alguma coisa, é algo foda pra caralho. Se eles demoram, tipo, 5, 6, 7 anos pra fazer um jogo, e com o crunch, se não fizer crunch, vai demorar o quê? 12, 15 anos pra lançar um jogo? Exato. Então, assim, o artigo é focado nisso, ele dá diversos relatos, fala que a situação tá melhorando, achei isso muito legal. E, cara, eu só achei interessante também que nesse artigo ele também fala que, esse daqui eu queria citar, abre aspas, por ano liderado por Hauser e seu irmão Sam, a Rockstar possui um círculo interno de outros veteranos, incluindo Barreira, em muitos escritórios da Rockstar, que adotaram uma cultura de fraternidade que geralmente incluía bebidas pesadas, festas e excursões a clubes de striptease. Tipo, mano, o GTA, que é conhecido justamente pela putaria, pela bebedeira, pelas drogas, eles fazem na vida real. Então, assim, só queria dizer que a Rockstar é foda. A Rockstar é tão foda que os próprios desenvolvedores vivem a vida mesmo de protagonista do GTA. Isso é muito legal. Mas, você quer trabalhar lá, né? Porra, eu adoraria. Mas como eu falei, mais legal do que o fato deles fazerem isso é o fato de agora eles estarem melhorando a saúde dos funcionários pra galera trabalhar bem lá mesmo, né? Então, muito legal isso. Mas, apesar da gente estar falando toda essa história, passando tudo isso pra vocês, vamos focar no que realmente importa pra você, né? Você clicou nesse vídeo e tá aqui pra ver uma coisa só. Mas tinha que ter esse background, 6. Né? Não tinha como ignorar. Não tinha como ignorar, né? É importante a gente passar tudo. Mas vamos falar o que você tá mais hypado pra ver, que é GTA 6. É claro que nesse artigo ele falou sobre GTA 6 e o que essa política de crunching, o que essa política de trabalhar duramente vai fazer com o próximo jogo. E é citado aqui pelo artigo da Kotaku que um plano que a gerência estabeleceu para o próximo jogo, uma nova entrada da série Grand Theft Auto, é começar com um lançamento de tamanho moderado, que segundo os padrões da Rockstar ainda assim seria um jogo grande, e que poderá ser expandido com atualizações regulares ao longo do tempo, o que pode ajudar a mitigar o estresse e a crise. Ou seja, galera, pelo que eu tô entendendo, pelo que ele está passando, pra counterar esse crunch, pra counterar esse trabalho excessivo, o próximo GTA vai ser menor, vai ser menos recheado de conteúdo, e eles vão atualizar o jogo ao longo do tempo com mais novidades. É tipo um GTA Online,
só que no single player. Tipo, pensa o modo campanha do GTA, cheio de DLCs ao longo dos meses, ao longo dos anos. É. Tipo, isso é novidade, isso daqui. Eu não sei nem o que esperar de uma porra dessas, na real. Tô até preocupado, na verdade. Exato. E aí, por que que a gente fez esse background todo? Porque o que mudou no estúdio tem total impacto no próximo GTA. No caso, GTA 6. E aí, exato. Lion, eles vão fazer basicamente um jogo como serviço do modo single player. E aí a gente tem duas opções. A primeira opção é o jogo ser, como que eu posso dizer, um The Witcher da vida, onde você tem um jogo... Vamos pegar aí, o GTA V teve quantas missões lá? 60? 65? Umas 60, 70, por tá. aí. Tá, vamos pegar aí, vai ser um jogo menor, então vamos dizer que tenha 40 missões. É um jogo menor, certo? Sim. Só que esse jogo com 40 missões, esse jogo base, tenha uma história ok, tenha uma história envolvente, que ela tenha um final. E aí eles peguem e lancem DLCs com mais conteúdo, mais história, mais missões ao longo do tempo, como foi feito com as duas DLCs de The Witcher, duas DLCs grandes. E isso daria tempo para os caras trabalharem decentemente, né? Como ele disse, mitigar, né? No caso, espalhar melhor ali o desenvolvimento para eles terem um tempo mais para descansar, etc. E não ter que fazer crunch. Tá, ok. A gente tem essa opção que, na minha opinião, mano, ok. Ok, se for DLCs grandes, se eles não fizerem o jogo e picotarem de propósito pra poder vender mais, que muitas empresas fazem, que eu não acho que vai acontecer com a Rockstar, beleza. Só que a gente também tem outra opção, de ser um jogo dividido em episódios. A gente tem alguns exemplos, como por exemplo, Final Fantasy VII. Eles estão vendendo o jogo dividido em episódios, né? Claro que tem a questão do Final Fantasy deles estarem fazendo o jogo maior, né? Porque estão fazendo um jogo dividido em três, então expandindo cada parte do jogo, que é uma coisa totalmente diferente, que abre um debate diferente. Mas vamos pegar, por exemplo, o Anthem da vida. O Anthem, a BioWare falou que o jogo teria várias partes, vários atos, e a história se desenvolveria durante esses atos. E o grande problema foi o quê? Eles lançaram o jogo base, tinha 8 horas de duração, e não teve o resto ainda. A gente não sabe. Então, assim, é preocupante por esse fato. Eu acredito que a Rockstar tá mais pro primeiro caso, de lançar um jogo completo, bom e com mais conteúdo depois, apesar de ser um pouco menor do que o 5, por exemplo, que eles estão falando. Mas é o que eu penso, cara. Eu acho que a gente tem que começar a se preocupar um pouco com isso, velho. Eu não sei o que esperar tanto disso, cara. Eu concordo, porque é uma coisa preocupante, né? Todas as vezes que a gente teve exemplos de histórias que foram continuadas ao longo do tempo, ao longo de atualizações como serviço, não foram tão bem assim, né? Não temos grandes exemplos positivos disso. São raros os casos em que os caras fazem isso com qualidade. Então, é preocupante, não é o opcional. E, claro, todo mundo queria ter o quê? Queria ter um novo GTA completinho no lançamento. Mas, por ser a Rockstar... Pra mim, a Rockstar é que nem a CD Projekt Red. Eu confio neles. Eu dou a eles o benefício da dúvida. Então, eu não sei se isso vai continuar, né? Porque muita coisa pode mudar ainda. Mas se isso continuar, eu acho que existe a possibilidade de talvez a Rockstar fazer isso com uma qualidade tão absurda que a gente consiga não sentir que tá faltando conteúdo. Mas com certeza é muito preocupante. E eu preferia claramente também ter um game completo no lançamento, não é mesmo? E vale citar também, cara, que assim... Isso aqui claramente é pro modo single player. Por quê? Porque se fosse pro modo multiplayer, não faria sentido, porque o multiplayer do GTA V já é assim hoje. Exato. Então, o 6 a gente já espera que seja assim, com atualizações frequentes, não é, claro que com atualizações grátis, e até espero que se eles fizerem isso com o modo single player, que as DLCs sejam de graça também. É óbvio. Tipo, já fica subentendido, né? A Rockstar vai continuar com o tratamento online que eles estão fazendo no multiplayer do 6. Mas no single player, você acha que eles vão cobrar pelas DLCs? Porque no 4 eles cobraram. Será que agora no 6 eles podem, tipo, já que a gente tá fazendo um jogo menor, vamos dividir aqui, mas vamos dar de graça? Talvez pode ser também. Esse seria o correto, né? Vamos ver se a Rockstar vai fazer isso. Considerando que as atualizações do GTA Online são gratuitas, faria sentido e seria o correto. Mas, né, tudo pode mudar, por isso que eu tô preocupado. Ainda continuando com o artigo, ainda é dito que há um problema. O próximo grande projeto da Rockstar ainda está no início do seu desenvolvimento. Quando a produção aumentar e o jogo se aproximar do lançamento, as horas extras virão com ele? Os funcionários da Rockstar vão enfrentar a pressão de meses de crise para concluir todo o trabalho ambicioso necessário para criar um jogo da Rockstar? As mudanças foram boas o suficiente para eu ficar na empresa e dar uma chance a eles, mas vamos ver o que acontece no futuro quando as pressões de entregar um produto final se tornam uma realidade. Bem, ele tá falando que ainda provavelmente vai ter a pressão do crunching no final do lançamento do GTA 6, mas o mais importante é, a Rockstar ainda tá no início do desenvolvimento. Meus amigos,
GTA V foi lançado há quase 7, 8 anos atrás. Você quer me dizer que só agora a Rockstar vai começar a desenvolver o GTA VI? Cara, essa parte esquisitíssima, velho. Tipo, eu já tava esperando que eles estavam no final de desenvolvimento. E eles estão, então, no começo, velho. Eles vão começar a fazer agora o jogo. E a gente tá falando de GTA. Quanto tempo demora geralmente pros GTA ficar pronto? 6 anos? 7 anos? Por aí, velho. E tipo, esse é o tempo que já era pra ter sido lançado um novo jogo. Mas não, eles só vão começar agora. Porra, tipo, mesmo considerando Red Dead 2. Red Dead 2 foi lançado em 2018. Porra, os caras já tiveram 2 anos. Já era pra estar pelo menos na metade do mas game, cara. Pelo visto, eles demoraram muito e tiveram muito trabalho pra fazer o Red Dead Redemption 2. Tipo, ele ficou um jogo muito bom. Ele é um jogo, tipo, se você pegar assim, é difícil você achar um defeito no jogo. Mas olha o custo disso. O GTA só vai começar agora, velho. Eu achei que eles tinham uma equipe junto, trabalhando pelo menos no início, na pré-produção já do GTA 6. E pelo visto não tinha. Caramba, velho. E recentemente a gente teve aquela notícia, né? Acho que foi do próprio Jason, falando pra não esperar notícias de GTA, que esses vazamentos fossem reais. Porque ele sabia já, mano, que eles estavam no início. Caramba, velho. Cara, é bizarro, velho. É bizarro e eu tô meio decepcionado com isso, porque eu... Pô, já tava na hype aqui, já tava na expectativa que logo mais a gente ia ter um novo GTA, cara, mas... Na verdade, acho que vai ser... É. O nome não vai ser nem GTA 6, vai ser GTA 2077. Vai assim como o Cyberpunk chegar só em 2077, porque do jeito que o game tá sendo adiado, puta que me pariu. Olha, galera, como a gente falou, isso daqui é o mais próximo que a gente tem de vazamentos oficiais. Isso daqui pra mim já é oficial, considerando que o Jason Schreier, considerando de todas as coisas que ele já fez antes. Então, assim... Dadas essas informações e dado tudo isso que tá acontecendo, fica aquela questão. O que você acha disso tudo? O que você acha do novo jogo da Rockstar ser um game como serviço? Você dá o benefício da dúvida pra Rockstar ou você acha que vai dar merda? Você acha que realmente tá só no início do desenvolvimento? Ou seria isso um vazamento equivocado? Seria algum erro? Eu só sei que eu tô bem confuso, tô bem preocupado. Mas que ainda assim eu vou dar uma confiança na Rockstar, porque é aquela coisa. Errou toda pouco, vez que eles lançam um game... eles erram um pouco. Toda vez que eles lançam alguma coisa foda. Então, vai que eles inovam e dessa vez até um game como serviço eles podem fazer bem. Cara, foda num modo single player. Eu vou falar só uma coisa, tá? Que vai ficar bem exemplificado aqui. Se essa notícia troca a Rockstar por EA Games, eu já tinha colocado aqui que já podia matar o jogo. É isso. É isso, se fosse EA Games, se fosse outra empresa, beleza, mas a Rockstar eu ainda acho que pode ser uma coisa boa aqui, velho. Exato, então, olha, são notícias surpreendentes, são notícias bizarras, bem impactantes, e agora eu quero saber a sua opinião em relação a isso. Você que tá ciente disso agora, qual que é a sua opinião em relação ao novo GTA? O que você acha que vai acontecer? Você acha que eles vão mandar bem? Ou você acha que isso aqui é um grande erro da companhia? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater sobre o novo game da franquia Grand Theft Auto, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!